Torce, torce por dentro, torce por dentro. Agora o outro pé, agora você consegue, filho. Boa! Vento, olha aqui pra mim. Segurou a mão do lado, olha o pé como é que é. Um pra lá, outro pra cá. Um pra lá, outro pra cá. Joga isso aí. Vai, pezão aberto, vendo? Esquece azul. Isso, e o outro pro outro lado. Abre bem o pé, isso aí, perfeito. Tu vai aonde, menina? Qual é o teu nome? Qual é o teu nome? Maria, vem cá. Fala, Maria. Gaia. Uma atrás de Gaia.